iniciar a live. Deixa eu ver o que, é que vai dar aqui nessa ranqueada. Cinco, quatro, três, dois, um. Começou. On my way. Sorry. They are capturing the point. Faltam 30 segundos. Grin. 15 segundos para terminar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prorrogação. Eu já estava aqui. Cinco, quatro, três, dois, um. This is my birthright. Help me defend this. Give up.
Ponto de captura surgindo em 15 segundos. Cinco, quatro, três, dois, um. This is my birthright.
This is my birthright! De matança. Faltam 30 segundos. Sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Prorrogação. Droga, quem foi que passou, hein? Quatro, três, dois, um. I have grasped enlightenment. Let me show you. Yes. Vou começar a sair dessa maldição desse prato. Eu tinha pegado ouro, saí jogando aleatório. Tava pegando cada timezinho fraco danado. Terminei caindo pra prata 2, subi pra prata 1. Vou botar pro meu ourinho, né? Deixa eu ver aqui como é que ficou aqui a... Já tô aqui na área que ela ficou mais no centro. Vamos ver agora o resultado. Deixa eu tirar a carinha da raposa. Pessoal, até a próxima partida. Valeu, tamo junto. Fui!